Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Rashford! Defendeu o goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Aubameyang. Se esticou todo para pegar a bola. Vem o passe. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. E ele perdeu o domínio da bola. Saiu a bola. É um time cauteloso, que espera, que dá a bola, que dá espaço, fica todo atrás da linha da bola. Mas quando a recupera, sai da frente. Ele sabe o que fazer com ele. A metida de bola. Chutou. Outra missão de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Ronaldo tentou a metida de bola. Neymar. Agora é a vez de Aubameyang. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Olhou e cortou essa bola. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Bola fora de campo. Eriksen. Mandou a bola para o ataque. Agora o Aubameyang. Bola enfiada entre a marcação. Koulibaly. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Acabou com a festa do ataque. De Bruyne lançou para frente. Meteu ali pela direita. Lançamento por entre a defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Messi ficou com a bola na tentativa da enfiada. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Pjanic procurou alguém ali na frente. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Perder a bola. Procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Passe pra frente. E ele fez mais um desarme. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. Botou para correr.
Recebeu em boa posição. Olha o drible. Ele tem espaço para a jogada. Bola enfiada entre a marcação. Lateral. Mandou por cima. E ele aparece pro corte. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Deixou o marcador da saudade. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Messi! Guima Messi! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso do time. E a bola chegou nele! Rashford! Pra fora! Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique no segundo tempo. Por enquanto, 1-0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Nedved. Agora o Aubameyang. E olha só quem apareceu ali na defesa, que beleza. E a defesa levou a melhor na jogada. Ronaldo! Boa defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Salvou o goleiro. Bateu pro gol. Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. Boa defesa, mas o cara dá para dizer que perdeu o gol. E o time perde a bola no ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Messi tentou a metida de bola. Jogou a bola lá pra frente. Opa, que presente. A batida. Gol! Agora são 2 gols de vantagem. Um cara como esse passando a bola corretamente na hora precisa, fica muito mais fácil fazer um gol. Como o Rashford. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tá 2-0, tá bom, mas precisa acabar essa ideia, né? E o time consegue conter o avanço do adversário. A metida de bola. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. De Bruyne vai mandar a bola direto para o ataque. A defesa cortou mais uma vez. Nedved. Pjanic procurou alguém ali na frente. A metida de bola pra frente. Olha aí, uma grande chance agora. Vai tentar a batida. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. É, não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou o passe.
Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Nedved. Recebe Ronaldo. Rashford. Tentou a metida de bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Essa aí foi falta. Ronaldo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lançamento por entre a defesa. Agora é a vez de Aubameyang. Ih, rapaz, a Messi. Perdeu. Que fase a dele, hein? Os caras trabalham, se esforçam, se matam, mas o resultado não está aparecendo. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Bola enfiada pelo meio da defesa. A equipe ganha um lateral. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Rashford. Lewandowski. Bola enfiada entre a marcação. A posição é boa. Vem a batida. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3. Não tem dúvida nenhuma. Volta está marcada. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. O lance está parado, marcado impedimento. Vem o passe. Essa bola boa. A posição é muito boa. Gomes. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista, Mauro Betti. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Você tem um time com habilidade, qualidade...